galera, fiquei um tempo sem fazer vídeo aí. Bom, primeiramente, bom dia, boa tarde, boa noite para todos do canal. E eu tô dando esse rolê noturno hoje para mostrar a lâmpada do farol que eu troquei. Que faz um tempo já que eu troquei, mas eu não consegui gravar ainda. Que ela fica bem bobber com aquele farolzinho amarelo. Só que a hora que você desliga ela, ela fica normal, transparente. Mas galera, o vídeo de hoje é um vídeo emocionante. Além da lâmpada, eu tenho um comunicado a fazer. E é o seguinte, eu vou trocar de moto. Galera, vou trocar de moto. Mas Rafael, por que você vai trocar de moto? Você ama tanto a bandida e esse som dela? Pois é, galera, eu amo. O problema é que é Harley Davidson que não me ama. Ai, ai, ai. Cara, quando eu comprei essa moto, Ui, o tiozão muito louco. Quando eu comprei essa moto, eu achei que eu ia realizar meu sonho, sabe? Eu achei que eu ia pegar a moto que eu acho muito louca, com som muito louco, que ia viajar, que ia curtir demais, tipo, pegar a estrada sem rumo. Mas conforme as coisas foram acontecendo, eu comecei a ver o tão podre que a Harley Davidson do Brasil é. Não só as concessionárias, tirando a Autostar de São Paulo, que foi a única Harley Davidson que eu fui que me atendeu super bem. O resto, uma bosta. Então assim, eu tive uma série de problemas com a minha moto, por eu usar ela todo dia, né? E o público que eles têm aqui no Brasil não é um público que usa moto todo dia. E normalmente é um cara que já tem, que pega a Harley como segunda moto. Então, se quebrar, não tem nada de problema pro cara, porque ele vai pegar e vai usar outra moto enquanto a Harley arruma. Mas eu não, cara, eu só tenho a Harley. E eu uso ela pra trabalhar todo dia, eu uso ela todo dia como meio de transporte, normal. Ela me atende bem. Eu gosto da posição de pilotagem dela, do torque do motor, da ciclística dela, eu gosto. Mas cara, a qualidade das peças é muito fraca. Por exemplo, o último problema que minha moto teve foi um problema na embreagem. Eu tive que abrir a embreagem, aí eu vi que o rebite tinha soltado, né? Os rebites que seguram a mola da embreagem. E aí eu vi que era de latão o rebite, sabe? Tipo, velho, como assim, cara? Harley Davidson, negócio de latão, mano. Por que não faz aço inox? Então é só pra baratear, sabe? Não sei nem se essa moto é assim lá nos Estados Unidos ou pra fora, né? Mas eu sei que aqui no Brasil ela é assim. Que essa moto é montada em Manaus, né? E, cara, eu dei uma desanimada boa. O primeiro ano que eu fiquei com ela, não quebrou, não fez nada. Curti a moto do jeito que eu queria. Mas no segundo ano, cara, a gente tá no mês 10, mês 9. A moto ficou quase 4 meses parada, por vários motivos diferentes, esperando peça, sabe? Porque os caras da Harley não tem peça de nenhuma moto em estoque. Nenhuma moto em estoque. Então tudo que você vai pegar precisa de esperar aí duas semanas, três semanas para chegar a peça. E fora que é uma fortuna cada peça. E aí você compra uma peça com uma fortuna e a peça não é de qualidade, pô, você desanima, cara.
Aí você vai lá e fala pra Harley: olha, Harley, eu quero garantia, minha moto tá na garantia. Tem 2 anos de garantia, eu quero garantia nessa peça. Não era pra estourar a embreagem assim com 20 mil quilômetros. E nem foi de desgaste, foi por desgaste do rebite. Não foi desgaste do disco. E, pô, eu cuido da minha moto muito bem, sempre cuidei de todas as minhas motos muito bem. E aí os caras chegam e falam pra você: não, não vou dar garantia na tua embreagem porque você tá com ponteira esportiva. Então você alterou as características da sua moto. Você fala: véi, que o cu tem a ver com a calça, mano? Que tem a ver a embreagem com a ponteira? Então, sabe, aí eu fui desanimando, cara. Aí tem aquele esquema que a gente estuda em marketing, né? Quando a pessoa tá, uma marca, né, um cliente tá infeliz com uma marca, ele esparrama pra 60 pessoas pelo menos. E quando ele tá feliz, ele espalha pra 3. Então eu tava feliz, eu tava espalhando pra mais de 3. E agora eu tô infeliz com a marca e eu vou espalhar pra todo mundo que eu conseguir. Pra falar que, cara, você tem um sonho de ter uma Harley Davidson, cara, muda pros Estados Unidos e compra lá uma. Porque a peça lá, que custa $60, aqui custa R$1.800 pra trocar. Então é uma puta sacanagem que essa marca faz com a gente aqui no Brasil. Isso sem contar o ROG. O ROG, pra quem não sabe, é o Harley Owner Group, que é o clube da Harley, como se fosse o motoclube da Harley. E quando você compra sua Harley zero, você ganha o direito de participar por 1 ano. Ou se você quiser comprar uma Harley usada e tudo mais, você vai lá e paga separado e boa. E você vai fazendo parte, vai ganhando brinde, revista e tudo mais. Bom, eu ganho as revistas na hora certa. Acho que são 4 revistas por ano que vem, se não me engano. Então elas vêm. Mas, cara, os PIN nunca vem na data certa. Você paga a anuidade em janeiro, o negócio chega tipo em julho, junho, setembro, sabe? Fora os patch de milhagem, PIN de milhagem, né? Que é conforme você vai marcando milhagem na tua moto, você vai recebendo, né, o PIN e o patch. Só que, cara, você tem que ficar mandando e-mail pros caras todo dia. Falar: velho, cadê meus pets? Cadê meu PIN? Eu já mandei, já fiz tudo, mandei documentação. Concessionária já assinou. E os caras não mandam, velho. Não manda. Fala: ah, tá vindo, ah, não sei o que, tá vindo. E nunca chega. Aí um dia você pega, manda um e-mail puto da vida, ameaçando os caras pra entrar no Procon lá. Aí dá 2 dias, chega o PIN na tua casa. Entendeu? Ah, mano, sério. Pô, uma marca que a moto de entrada deles custa mais de 40 mil. Os caras me fazer uma palhaçada dessa e falar que quer atrair o público jovem, mano, sinceramente, não me pega mais. Eu amo a Harley Davidson, adoro a história da Harley Davidson, estilo Harley Davidson. Sempre vou ter minha tatuagem Harley Davidson. Se bobear, faço mais. Curto muito a marca, mas, cara, só vou andar em Harley Davidson alugada quando eu for viajar pra fora do país e coisa do tipo. Pra comprar, cara, eu vou pensar muito antes de ter uma. Talvez eu compre uma grande, mais usada, pra fugir de rolo de concessionária e garantia. Porque esses caras não vão tirar R$1 do meu bolso mais. Não vão tirar. Então, galera, esse foi meu desabafo. Tô dando o último rolê com a minha moto. O último rolê. Eu tô levando ela na casa dos meus pais agora, que eu vou desmontar os acessórios. Vou tirar a ponteira, vou pôr a ponteira original. Vou tirar o X do farol. Vou tirar a caveirinha do tanque, vou pôr original. E vou levar ela. Vou trocar. E arrumei uma moto legal, cara. Eu andei pesquisando umas motos aí, dando uma olhada, e eu achei uma moto muito top. E eu acho que eu vou pegar ela, velho. Acho que vou pegar ela, já vou lá dar uma olhada nela, sábado. E hoje é terça-feira.
Eu já vou encostar a moto lá, eu só vou ligar ela no dia de ir embora, no sábado. E é isso aí, galera. Vamos ver se alguém adivinha que moto que eu vou pegar aí, ó. Se quer arriscar, deixa nos comentários aí. Só aviso uma coisa: não vai ser Harley Davidson. E vai ser uma moto mais comercial. Então, tente arriscar aí. É uma moto feita no Brasil, bem conhecida aí por todo mundo, bem famosa. Tem um puta motor da hora. E é isso aí, vamos ver se alguém acerta. Bom, galera, vou ficando por aqui. Um abraço pra vocês e até o próximo vídeo, talvez com a próxima moto. Falou, abraço, até mais.